I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too ela na escola. E aí sempre eu, tipo assim, desde a primeira vez eu gostei dela. Só que a gente era amigo. O Rafael queria, eu não queria. Falava pra ele que não, que era só amizade. Mas aí eu gostava dela de um jeito, só que ela gostava de mim como amigo. Aí foi indo e ela sempre como amigo. Aí um dia, ela tinha os paquerinha dela e eles me entregavam recadinho pra ela e eu nunca dava os recadinhos pra ela não ficar sabendo. Aí de um dia, de repente assim, eu não sei nem explicar como aconteceu. Aí passou um tempo e a gente começou a ficar mais próximo, eu já peguei amizade com a família dela. Aí um dia aconteceu da gente dar o primeiro beijo. E já faz 8 anos que a gente tá junto. Aí foi aonde que tudo começou, né? E chegamos no auge aí da coisa.